Mano, tava rolando o grande torneio Haitai. E os Kaios lá da China estavam sendo migalhados na porrada, sendo jambrados no soco. Só lembrando, né, que eu já fiz um vídeo falando sobre o começo desse torneio, tá no card em algum lugar. E aí, mano, Satanás cansado, ele decidiu do nada mudar a regra do campeonato. Isso aqui é uma várzea. Agora seríamos 6x6, chineses versus estrangeiros. Mas vamos pular toda a enrolação, meus amigos. Porque aconteceu algo aqui inacreditável. Algo que pra mim é definido a apenas como o escaralho. Botaram pra lutar Kaio Kaku, conhecido como Satanás Cansado versus ele mesmo, Yujiro Hama. Aí eu peço que todos vocês se preparem, porque eu não me responsabilizo pelas imagens que virão a seguir. Isso daqui a Globo não mostra. Meu mano Yujiro Hama já entra ali fervendo pra dar um soco na cara, falando absurdos. Ele vai lutar contra um velho podre, podre, cansado. O bicho chegou na cadeira de roda, tem 146 anos de idade. O bicho fedendo, a cara dele toda craquelada, assim, ó. Parecia a Ana Maria Braga. Mano, o velho já vê esse pau. Tacou a cadeira de roda no Yujiro. Mano, ele pegou com o dedo assim, ó. E a torcida... E aí já veio o que eu costumo dizer, que é o uso inapropriado de droga com cachaça. Yujiro Hama, respeita os idosos. Ele botou o velho na cadeira de rodas, saiu pra dar um rolê ali. Mano, olha o tamanho da chilapa da cabeça desse homem. Yujiro vai questionando o que esse homem sacrificou ao longo desses 100 anos de treino. O que ele teve que abrir mão pra ser forte? Cachaça? Buceta? Dinheiro? Cigarro? E o velho responde que nos 4 mil anos das artes marciais chinesas, ninguém mamou mais do que ele. Mano, aí o velho tira a camisa, ó. Mano, aquele shape cansado. Parecia uma tripa. Uma velha ridícula. Só que 100 anos no passado, ele tinha o shape do jovem Cariano. Mano, esse bicho era feio desde novo. Olha que boneco ridículo. E ele treinava igual um filho da puta. Erguendo o saco de cimento nas costas. O dia inteiro fazendo L. Mano, o bicho era quadrado, parecia um Xbox. E ele só dando porrada em servidor público. Até que um dia ele foi bater num professor que tava em greve no Paraná. Mano, o velho sapecou ele no soco. Só chicotada. Não fazia sentido. O Fran. Frango versus monstro. Um romance que não podia ser compreendido. E aí ele decidiu trilhar o caminho do frango. Ele parou de frequentar academia. Whey protein, creatina, pré-treino, nada. Nem ovos de galinha. Nada disso fazia parte de sua vida mais. Ele ficava o dia inteiro de quatro tentando entender a merda que ele fez. Cada dia mais magro. Agora que já fez a cagada, né? Porque, mano, ó, imagina o trabalho recuperar essa musculatura. A não ser que ele tome um negocinho, né? Mano, esse velho dá vontade de usar a cara dele de pandeiro. Daí que ele entendeu a lógica das artes marciais. Depois que ele tava velho e cansado, ele começou a fazer... Mano, ele falou tanta merda que o Yujiro pegou a cadeira dele e tacou assim, sai daqui, velho, filha da puta. Pau! O bicho deu 5 mortais, parecia uma minhoca. E o Baki ali de olho. O Yujiro já deu um soco na boca dessa bosta. Ele quicou, saiu rodando, era ele mesmo, Shaori, a arte marcial criada por Ciro Gomes. Ele tancou o soco do Yujiro, falei, não, isso aqui não é possível, velho. Mano, ele pegou o óculos da Chili Beans do cara, deu-lhe uma bicuda, mano, com tanta força naquela cara velha dele. Só que aquelas rugas, de alguma maneira, amorteceu a sua queda. Mano, ele saiu rodando, nossa senhora, mano, eu não tava acreditando que eu tava assistindo. Se eu morresse hoje, eu estaria muito feliz só de ver essa luta. Mano, olha a boquinha dele. E aí falaram que o Shaori é um bagulho que, tipo, você relaxa o músculo. E aí, quando você dá um murro, o bagulho dá, tá ligado? Mano, meteram o Miyamoto Musashi ali pra explicar, mas escaralharam com o velho, tá ligado? Tudo calvo, fudido, parecendo um alcoólatra em recuperação. Aí não, né, Baki? E aí, mano, o bagulho desse de relaxar o músculo, ele dá um soco, ele escorrega, a cara dele fica lisa. Mano, o Yujiro já deu outro, assim, pau! Saiu rodando de costas. Parecia o Sonic. Aí, ficou biruta. Saiu andando em passos largos em direção à morte. Pau! Mano, o Kaku levou uma moca do Yujiro, mano. O que aconteceu? Ele fica relaxando o músculo. E aí, mano, o Yujiro puxou um cabelo dele. Ele deu uma contraída no bumbum. Pau! O Shaori foi neutralizado. E aí ele foi de novo. Mano, ele foi dar um soco com aquela mão parecendo um pé de galinha. Mano, algo inacreditável aconteceu. Yujiro Hama esquivou. Olha a cara do Kaio. Olha a cara do Baki. Porque o mundo das artes marciais, o mais fraco mama o mais forte. E o Yujiro Hama nunca foi amamentado. O ato de Yujiro Hama desviar de um golpe de um idoso significava que ele tava com a boquinha na mamadeira. Yujiro saiu correndo de medo, encurralado, igual um
Bezerro. Mano, aí o velho veio assim, ó. Foi dar um soco em câmera lenta. Pau! Explodiu aquela parede igual bosta. Na verdade, aquele é o Shaolin invertido. Ao invés de relaxar o músculo, ele endurecia o bagulho na palma da mão pra soltar uma pedrada. Ele mesmo. Jiro Comis Fatality. Yujiro Hama começou a dar risada, né, mano? Esse cara é brasileiro. E como diz a nossa bandeira, ordem e pau grosso. O velho... Mano, aí não entendi nada, mano. Aí não entendi nada. Do nada, o velho tacou a roda na cara do Yujiro. Sim, do nada. Soco no abdômen. Plau! Mano, Yujiro Hama usou a técnica do velho contra ele mesmo, o Shaori Gomes. Aí, mano, o velho falou, caralho, mano. Vamos ver quem tem o maior Shaori. Só que aí o Yujiro começou a gargalhar, assim, ó. Kkkkkkk. Yujiro Hama, o anarcocapitalista, ele falou que nunca mais ia usar o Shaori, que ele fez ali só pra tirar graça. Ele realmente é o gênio das artes marciais. Daí ele falou assim, irmão, eu vou te ensinar a técnica aqui, mano. Mano, olha o tamanho do braço desse maluco. Ele falou assim, mano, eu vou enfiar os 5 dedos nessa sua cara, velha. Murro no chão, pau! Mano, terremoto, 8 graus na escala Richter. Um murro assim, mano, esse soco devia ter por cima, assim, uns 350 joules de força. Auge a coração. Já deu-lhe um gancho na boca, assim, ó. Outro socão, assim, ó. Pau, mano. Ficou de 4 na parede. Bicuda no saco. Mano, é um baco que é isso, né, mano? O que ele deu 400 mortais e ele usou como impulso pra chutar a cara dele. Mano, o que o Yujiro tá fazendo era imoral. Ele tava macetando esse idoso de tanta porrada. E o velho começou a dar, mano, soco, chute. Mano, e ele é calvo com cabelo. Foi exposto. Podre. Podre. Agora ele vai botar os cabritos pra mamar. Rasgou a camisa. E o Yujiro tem estampado nas costas ele mesmo. Toma, mano, esse velho ficou trupiado na parede. Ele falou assim, venha, baiano, venha. E o velho batendo, mas o Yujiro, ele é discípulo de Lord Semi. Ele tava com a coraça de espinho, rebatendo o dano que o maluco batia nele. De metapoide humano. Daí, mano, ele tava com a mão no bolso. Daí tirou o bagulho e falou, mano, agora você vai ver. Ele foi dar um soco pra esbagaçar aquela cara feia dele. Só que no meio da porrada, Yujiro Hama parou. Ele não acreditou que tinha acontecido. Era um bagulho assim, ó, imoral. Velho Satanás havia falecido de morte natural. Que morte natural, mano? O cara levou 10 socos do Yujiro. Descanse em paz, velho Satanás. Mano, o Yujiro, mano, ele tava muito brabo, tá ligado? Mano, ele queria quebrar o velho no meio, o cara morreu antes. Tristeza, né, mano? Só que aí, do nada, acabou a luta, o Yujiro foi cagar, sei lá o que foi fazer. O velho voltou à vida. A técnica calva, mano, olha esse anime, velho. Ele fala que, tipo assim, o animal, quando tá fugindo do predador, ele se finge morto, tá ligado? Só que ele literalmente morreu de verdade. Ele não tava fingindo, ele morreu e aí ele voltou à vida. Então, a vitória é das artes marciais, né, mano? Vitória desse velho porque ele não tem a CLT, né? Porque senão continuava morto. E aí, mano, tem um negócio que eu amo muito em Baki, porque, tipo, é um bagulho muito imprevisível. Eu achei que essa temporada ia ser inteira sobre o torneio Haitai. E aí, faltando 8 episódios pra acabar, nem me acaba o torneio. E Yujiro Hama recebeu o título de Supremo Kaiô. Mano, o homem não sabe, mano. O homem não sabe o gostinho do leite. Daí eu fiquei, mano, tipo assim, o que vai acontecer agora? E se preparem, meus amigos. Porque está prestes de começar ela mesmo. A Talarico's World Championships. Onde finalmente Baki vai lutar contra o maluco. Meus amigos, vocês não perdem por esperar. Companheiro e companheiras, o que vem a seguir em Baki desafia as leis da porradaria de tão escaralhado. Mano, eu sei que esse vídeo ficou meio curto, mano. Eu tô gravando aqui, deu 15 minutos de gravação. Mas o próximo vídeo de Baki, terminaremos todo o arco dessa temporada. E assim encerraremos o resumo de todas as temporadas recentes de Baki. As temporadas antigas, aí vocês vão ter que me falar se querem que eu faça, tá ligado? Mano, é isso. No próximo vídeo, que sai quando? Não sei. Por favor, não me cobre, senão me meto a mão nessa sua cara. Muito obrigado aos membros do canal, R$1,99. Você me ajuda nessa pica aqui. E é isso, mano. Um grande beijo aí pra vocês, né? Baki é muito bom.